Railway. O entroncamento da minha vida que descambou pro silêncio daquele. É disso que eu tô falando. Na época em que carregar dormentes e assentar trilhos era uma das minhas principais ocupações. Ligava distâncias e tinha orgulho dos meus braços inchados. Pelo porte chamei a atenção de quem organizava as rinhas, diversão e aposta de trabalhador entediado da ferrovia das antigas. E era no entroncamento que a rinha se desdobrava. Nunca parei para contar quantos eu fiz beijar o chão de poeira batida. Mãos de agarrar e levantar dormentes golpeavam cara, baço, intestino, estômago, até o nocaute. Valia chave de braço, rasteira, golpe baixo, tudo. A única regra que tinha era até cair. E eu me divertia. Treinava socando paredes enquanto as noites decisivas não chegavam. Bom, criei calos, em cima de calos, em cima de calos. Minhas chagas. Carregava dormentes não como um fardo, mas como a substituição de uma superioridade que eu não tinha. Mas tamanha tolice só fui me dar conta bem depois. Bem depois. O primeiro indício eu trago estampado até hoje, apesar de estar desbotado. Vivemos um hipergueto. Foi o que me disse surdo, num esquema de sabido de malandro, enquanto tatuava o novo mandamento encarnado no meu braço. A corrosão já estava por ali, mas ninguém tinha tempo ou disposição para saber disso. Nas rodas de conversa, principalmente quando o falatório rumava para as baixadas, os mais velhos me faziam lembrar do entroncamento, mesmo sem saber. Contavam histórias de pactos e perdas, que não aconteciam muito longe dali, não. Que muito vivente cristão ou sem crédito já havia se danado por conta de atiçar o tinhoso, em mostra de uma tal de autoconfiança. Que isso chamava a atenção do danado da nação, que era pior quando acontecia em cruza, trevo ou bifurcação. Me pelava pensando na possibilidade, mas não passava recibo. Tinha duas mãos fortes que poderiam socar quem quer que fosse, até o infinito. O entroncamento trazia toda sorte de tipos para a rinha. Do outro lado da cidade, numa noite sem lua, chegou o sujeito de cabelos vermelhos e olhar de faíscas. Diziam que vivia num vagão abandonado, comendo ratos, preás, gambás, que caçava a unha. Que trabalhava no mesmo esquema de conduta da linha férrea, que era talhado a ferro, fogo e cachaça. Que entortou um sem número na base da porrada, que era ruim de cair. Ficou 2 noites vendo a rinha. Na segunda, fiz questão de mandar 2 pro chão. Cuspi sangue no dia seguinte, mas de bolso cheio. Na terceira noite, ele anunciou que era a vez. As apostas foram altas, mesmo não tendo lua. Parou na minha frente e me cumprimentou dando a mão. Havia uma agitação, o fogaréu se balançando nos galões, iluminando o entroncamento, o dinheiro solto. O fogo da cor daquele cabelo. Os olhos chispando, crivados em mim. Nós dois com os pés no entroncamento. Vi que era aleijado, que não tinha um dos dedos. Se eu ganhar, tu sai daqui com o rabo entre as pernas. Se você ganhar, eu deixo de existir. Topei, apertando a mão menos um. Batendo o sinal. Na simulação de quem se achava pugilista, ensaiei que abria a guarda só para testar a força do ruivo de mão aleijada. O primeiro soco pegou bem na cara, mas nem piei acostumado que estava. Mas não esperava um segundo soco com tamanha velocidade, e nem um terceiro ou um quarto. Quando o primeiro da leva de surpresa me acertou, entre o maxilar e o ouvido, escutei apito de trem e estalo de bigorna. Tentei reagir, mas só via faísca na minha frente. Tomei um coice na barriga e o restante bateu oco na cara. Meus braços varavam ar sem brilho. Caí de fuça
estalando a língua mole dentro da boca. Ainda espanou poeira na minha cara com a botina. Levantei cuspindo marrom, como se houvesse mascado fumo sem qualidade. Fiquei sem ouvir o que se passava ao redor. O silêncio daquele. Acordei só no dia seguinte, mal conseguindo enxergar. Bolsos vazios. Cumpri o que havia traçado, pedi demissão e me joguei na vida. O que restou não foi somente a derrota. Um vazio. Estamos todos atolados, sem mais sentido. Até onde eu me lembrava, quando não sei mais quanto tempo que se passou. Um meio homem foi o que eu passei a ser. Até meu rosto ficar enrugado, meus braços murcharem. Até hoje. Quando não mais aguentei conviver com o silêncio amargando pelo poro todo dia. Vaguei como um condenado, fujão, até voltar ao mesmo lugar, mordendo o próprio rabo. Catei uma lanterna e fui parar de novo no entrocamento, para reaver o que eu nunca deveria ter deixado que me tomasse. Encontrei-o do mesmo modo, como se nunca houvesse saído dali desde aquela noite. Como agora também era. Sentado no último degrau da escada, parecia ter envelhecido um pouco, bem diferente de mim, que mantive apenas a tatuagem como mandamento, quando tudo mais foi sumindo. Por culpa da desgraça em que caí naquela noite, pacto que aceitei, cumpri como pagamento da derrota que ele me impingiu. Passei a vida a engolir orgulho e isso me ressecou por dentro, pode apostar. Os cabelos daquela cor que contamina continuavam a pegar fogo. Fiz o sinal da cruz em pensamento, que era para não demonstrar medo. Tinha certeza de que o ruivo da mão aleijada sabia o que eu queria. Escarrei pelo canto da boca, mas ele nem desgrudou os olhos de um ponto qualquer da paisagem. Mal seu é esse, sempre foi. Olha bem e vê o que eu tirei de você. Obedeci sem pestanejar, mais por tique do que por convencimento. Respirei fundo e as escamas caíram dos meus olhos. O chão, mistura de verde e marrom, subiu debaixo dos meus pés. Os trilhos desapareciam em camadas de poeira, amargura, lama, desesperança, ferrugem, frustração. O mato me encarava de cima e ameaçava me navalhar. Os dormentes se juntavam aos meus braços, ao meu tronco, ao meu rosto. A paisagem bateu eco no meu peito, como se fosse golpe daqueles tempos. Esquecimento, vazio, desolação. Todos os socos que andei levando desde aquela noite voltaram como cobrança. Nada daquela paisagem, exceto a escadinha, de onde ele não desgrudava a bunda, lembrava a vitalidade dos descaminhos que eu havia conhecido. Não consegui identificar nenhum barulho, cheiro ou imagem. Todos aqueles com quem eu havia trabalhado. Todas as mulheres que eu tive. Todos os inimigos que meti para baixo das botas. Tudo morto. Pior. Pior. Tudo esquecido. Mariposas à caça da luz da minha lanterna tentavam cobrir minha cara. O silêncio daquele não é bem contigo. Olhei para o ruivo. Terminou de beber aquele líquido ferrugem, bochechou e engoliu, fazendo uma careta, e deixava ver todos aqueles dentes ainda firmes na boca. Da garrafa vazia, passou aquelas faíscas que mantinha cravadas naquelas olheiras para mim. Olhou bem no fundo dos meus olhos, como se ainda existisse o sujeito que ele havia socado para dentro de mim mesmo, ainda com os dentes à mostra. Um disparo bateu nos meus ouvidos, aquela boca que mal se mexia. Um sopro embaçou a garrafa. Vi uma névoa circular ali dentro, no espaço de tempo que levei para piscar os olhos. Desde o momento em que havia entrado naquela rinha, não tinha como encarar diferente aquelas faíscas, as mesmas de agora. Com o polegar, atarracou uma rolha na garrafa e passou para mim.
Eu me perguntei quem realmente havia perdido, enquanto encarava pela primeira vez os olhos daquele que já havia voado alto, até que se apagaram.